Tudo isso exige que nós tenhamos uma fé forte, uma fé vencedora. Então vamos professar a nossa fé na noite de hoje, porque a noite de hoje é uma noite de fé para nós. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, ressuscitação dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, e onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, vida eterna. Amém. A definição de fé, em Hebreus capítulo 11, versículo 1, é certeza daquilo que nós não vemos. É o fundamento da esperança. Nós temos certeza que o Senhor está conosco. E temos esperança que Ele vai agir na nossa vida e por meio de nós pode transformar o mundo. Então vamos pedir a Ele que nos abençoe mais e mais. E derrame sobre nós as suas graças e as suas bênçãos para que nós possamos ser fiéis a Ele e à missão que Ele nos confia.